Alô, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou estar a partilhar convosco 5 canais de YouTube que eu acho que merecem mais reconhecimento. Então, antes de mais, e se gostas deste tipo de vídeo, já sabes, não te esqueças de deixar o teu gosto, subscrever o canal no botãozinho vermelho aqui em baixo e ativa também o sininho das notificações para receberes uma notificação sempre que eu publico aqui um vídeo novo. E por fim, não te esqueças também de me seguir pelo Instagram, é Filipe Alturas, e eu publico conteúdo muito regularmente por lá, portanto, se gostares do meu conteúdo, não te esqueças também de me ajudar a crescer um bocadinho mais por lá. E aí, self-promo à parte, vamos começar com o vídeo. Então, para quem já é mais antigo aqui no canal, se calhar viu a primeira parte deste vídeo, onde eu partilhei convosco 5 canais de YouTube que eu achava que mereciam mais reconhecimento. E eu gostei tanto desse vídeo e acho tão bom nós partilharmos canais e ajudarmos uns aos outros aqui na comunidade, que eu decidi trazer uma parte 2, porque a verdade é que eu sigo bastantes canais de YouTube que são assim mais pequeninos e que eu acho que merecem muito mais reconhecimento, e então tinha mesmo de trazer uma parte 2. Também vos perguntei lá pelo Instagram sugestões de canais assim mais pequeninos que vocês gostavam muito e achavam que mereciam mais reconhecimento, e foi também assim que eu conheci alguns dos canais que eu vou partilhar aqui hoje. Portanto, não te esqueças de me seguir também pelo Instagram. E pronto, sem mais demoras, vamos então começar com os 5 canais de YouTube que eu trago aqui para este vídeo. Eu trago novamente um rapaz e 4 raparigas, não é de propósito, calhou mesmo, e é isso. Se calhar vamos começar pelo rapaz. Então, o primeiro canal que eu vou falar aqui é o do Miglu. Eu não sei se vocês conhecem o Miglu, eu já conheço o Miglu há anos mesmo, desde o início do canal dele, quando ele criou os Duel. Todas essas fases eu sigo desde então. O conteúdo dele nessa altura era mais vídeos de reação, ele reagia bastante a videoclipes e tudo mais, era assim um conteúdo mais cómico. Entretanto, o Miglu fez uma grande pausa no seu canal de YouTube e deixou de publicar vídeos durante algum tempo. Participou na escola dos youtubers, portanto, para quem viu a escola dos youtubers, o Miglu é o diretor da escola, mas a verdade é que no seu canal de YouTube ele fez então uma pausa. No entanto, voltou, e voltou com uma grande novidade. O Miglu é médico-dentista e, portanto, tem focado muito o seu conteúdo em medicina dentária, a reagir a vídeos relacionados com medicina dentária e dentes e tudo mais. Então eu tenho adorado ver os vídeos dele, não só por ser um conteúdo super diferente, nunca tinha seguido ninguém no YouTube que fosse médico-dentista e que fizesse vídeos relacionados com o tema, portanto eu estou a achar super interessante e a gostar imenso. Acreditem, tem sempre humor envolvido, ele é muito engraçado, ele reage a vídeos de pessoas a tirarem o aparelho em casa sozinhas. Eu não sabia que tal coisa acontecia, mas a verdade é que acontece. E então ele faz esses vídeos de reação que são super engraçados. No Halloween ele esculpiu um dente de vampiro no seu próprio dente, nos seus próprios dentes, e foi muito engraçado. A sério, eu acho que vocês devem dar uma oportunidade. Ir lá ver o canal do Miglu, porque eu gosto imenso, não só porque já o seguia há muitos anos, como agora tenho adorado este novo conteúdo. A segunda pessoa que eu decidi partilhar aqui convosco, eu conheci e comecei a seguir muito recentemente, mas tem sido assim a pessoa que eu tenho mais gostado de acompanhar aqui no YouTube. Eu estou a falar então da Angélica Pinto. Eu conhecia, já não sei porquê, sinceramente, já não me lembro como é que a conheci, mas a verdade é que quando descobri, bastou-me ver um ou dois vídeos para ficar rendida, não só a edição, que é super clean, é muito bonita, muito coisa de um vídeo para o outro, o que faz com que seja muito fácil identificar a Angélica por ter assim um estilo de edição muito próprio. As thumbnails são incríveis, adoro as thumbnails dela, adoro os vídeos, os temas, ela traz vídeos de lifestyle, de moda, faz um pouco de tudo, portanto é mesmo assim lifestyle, e eu gosto imenso dos vídeos dela, descobri há muito pouco tempo e tem sido aquela pessoa que quando eu abro a minha caixinha de subscrições e vejo que publicou um vídeo novo, é assim das primeiras pessoas que eu vou ver o vídeo. Portanto, eu aconselho-vos muito a ver. O que é que eu vos posso dizer mais sobre a Angélica? Ela é do Norte, nota-se assim muito bem pelo sotaque, tem 21 anos e eu estou a gostar muito e acho que merece que vocês vão lá ver, e merece muito mais subscritores do que aquilo que tem, como todos os outros canais que eu estou a partilhar aqui convosco. A próxima pessoa que eu vou falar é então da Maria Rodrigues. Tenho que ser sincera, eu conheci a Maria porque via que ela comentava bastante as minhas fotografias, achei a foto de perfil muito cativante, fui ver o perfil e adorei, e reparei que ela tinha canal do YouTube, portanto decidi logo também ir buscar e adorei logo. A Maria faz vídeos assim com uma vibe super relaxante, transmite imensa calma, gosto imenso de ver os vídeos dela por esse motivo, relaxa-me imenso, gosto imenso de todos os cenários, da luz, tudo, a sério. Transmite mesmo boa vibe e eu gosto imenso de ver os vídeos dela, toda a edição, também as thumbnails. O que é que eu vos hei de dizer? Eu acho que vocês só mesmo vendo é que vão perceber aquilo que eu estou a dizer. E depois também traz temas que eu me identifico, que são assim mais lifestyle e, não sei, gosto muito. É assim daqueles canais mais pequeninos que eu sinto que também merece muito mais reconhecimento, e é isso.
A quarta pessoa que eu quero partilhar aqui convosco é a Filipa Pires. Eu também já não sei como é que descobri o canal dela, mas é daquelas pessoas que vocês abrem um vídeo dela e vem assim como se fosse uma nuvem de ar fresco e de energia, porque ela é muito energética, transmite imensa energia, os vídeos são sempre muito dinâmicos e eu gosto bastante disso. O conteúdo dela é mais virado não só para looks, como também para dicas de fotografia. Portanto, para quem gosta de fotografia, de tirar fotografias criativas, eu acho que devem visitar o canal da Filipa, porque ela dá muitas dicas muito interessantes. E aproveito para dizer que também participei num dos últimos vídeos dela, em que dei um outfit para ela recriar, e acho que o vídeo ficou muito giro. Portanto, é isso. Eu vou deixar todos os links de todos os canais que estou a falar aqui na descrição. Portanto, depois de verem o meu vídeo, passem lá e subscrevam a todos, porque eu acho que vocês não se vão arrepender. O último canal que eu venho aqui partilhar convosco é então o da Ruth Dias. Eu acho que muitos de vocês já devem conhecer a Ruth. Ela é enfermeira e faz então conteúdos aqui para o digital, inclusive o YouTube. Eu conheci-a através da Mariana Bossi e da Inês Ribeiro, porque elas são amigas, então a Ruth acabava por aparecer em alguns vídeos delas e foi assim então que eu conheci o canal da Ruth. E gostei logo imenso dos vídeos da Ruth, não só pela qualidade incrível dos vídeos dela, da cor, das thumbnails, que também são lindas de morrer. Ela tem toda uma edição muito própria e muito característica, tal como eu estava a falar da Angélica Pinto. Eu acho que a Ruth também tem assim a sua identidade, o que é muito bom. O conteúdo da Ruth é muito virado também para o lifestyle, faz muitos vídeos de What I Eat in a Day, de compras, de vlogs, de viagens. Eu acho que vocês devem ver, ela também está noiva e portanto tem uma série de casório que eu estou a gostar muito de acompanhar. Como eu já disse, é também enfermeira, tem 28 anos, não aborda muito o assunto porque gosta de separar o que é o trabalho de enfermagem com o trabalho aqui no digital, e que eu percebo perfeitamente. E é isso, acho mesmo que vocês também devem visitar o canal da Ruth, acredito mesmo que vocês vão gostar. E pronto, este vídeo ficou assim bem curtinho, mais curtinho do que aquilo que é habitual, mas eu espero mesmo que vocês tenham gostado de qualquer forma. Eu achei mesmo que tinha que vir aqui fazer uma parte 2 e partilhar mais estes 5 canais do YouTube, porque eu gosto imenso e não gosto de manter as coisas para mim. Se é bom, eu gosto de partilhar e, portanto, quis partilhar aqui convosco. Eu hei de fazer uma parte 3, porque a verdade é que eu estou sempre à procura de novos criadores de conteúdo, gosto de manter assim atualizada e conhecer pessoas diferentes. Portanto, deixem aqui nos comentários também canais de YouTube que são assim mais pequeninos, mas que vocês gostam imenso e que acham que merece mais reconhecimento. Digam também se já conheciam algum destes canais e quais é que vão subscrever. Mas pronto, vamos então terminar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever o canal no botãozinho vermelho aqui em baixo, deixar o vosso gosto e seguir-me também pelo Instagram, que é Filipa Alturas, e lá podemos ter um contacto muito mais direto. E é isso. Vemo-nos no próximo vídeo. Tchau, tchau!